Eu quero desejar muito sucesso ao Renato nesse seu novo empreendimento. Com certeza vai ser uma edição nova para a cidade, conteúdos novos, e isso que a cidade está precisando. Um abraço, parabéns, sucesso. Temos certeza que a revista vai ser uma grande marca na sociedade de Cachoeira. Valeu, garoto! Parabenizar vocês por essa revista, por esse evento e pelo conteúdo imenso e maravilhoso que a revista tem. Vai ser um sucesso muito grande, não só para nós que trabalhamos em cima, mas para ser um presente mensal para que a Cachoeira do Sul. Nós merecemos, você merece também. Aqui o Renato pela coragem, pelo engajamento de fazer uma revista de alto padrão, igual ele fez. Renato, você está de parabéns, a revista ficou top, ficou maravilhosa. E tenho certeza que a Sociedade Cachoeiro vai aprovar essa sua revista nova. Parabéns, Renato. Renato, parabéns pela linda revista. E nós esperamos que vai fazer muito sucesso, porque vocês fizeram realmente um material de primeira linha, um editorial muito bonito. Parabéns! Renato, boa sorte para você. Em um momento como esse, além de tudo, uma ousadia como essa, Cachoeiro merece gente como você. Você é incrível. Renato, eu desejo a você que a sua revista seja retrato de você. Inteligente, gentil e amável. A pessoa maravilhosa que você é, vai ser a sua revista. Você parte desse dia. Porta aberta para novas manifestações editoriais. E não seria surpresa se acontecesse uma nova, como foi agora a iniciativa do Renato Magalhães de trazer essa nova revista para a Cachoeira. De nossa parte, que somos da imprensa também, desejamos o melhor sucesso para esse novo empreendedor. Uma cidade a cantar.